Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma receita, gente? Hoje eu vou estar fazendo um bolo com essa mistura para bolo, tá? Eu tô usando um sabor laranja. Vou usar 3 ovos, 3 colheres de manteiga ou margarina, raspa de uma laranja, tá? E 100 ml de leite. Os ovos, ó. Ó. Aqui vocês podem substituir, gente, a água por caldo da laranja também, viu? Aí vocês colocam 100 ml de caldo. Agora eu vou bater por uns 3 minutos, daqui a pouco eu volto. Bati por 3 minutos, gente, eu falei água, substituir a água pelo suco da laranja, desculpa. Substitui o leite pelo suco da laranja, tá bom? 100 ml. A forma já está untada, o forno já está ligado 180 graus, tá bom? Você já deixa o forno ligado, aquecendo mais ou menos uns 15 minutos, tá? Tá bem quente, ó. Agora eu vou levar ao forno. Quando eu colocar o palitinho, sair limpinho, tiver todo douradinho, bem douradinho, eu volto e falo quantos minutos ficou. Até já. Está pronto o nosso bolo de laranja, gente. Ficou 35 minutos no forno, tá? Agora vamos provar. Douradinho, olha. Fofinho, ó. Que delícia, ó. Vamos provar mais um pedacinho para garantir, né, gente? Muito bom. Tá super gostoso, gente. Saborzinho da laranja, tá bom? E desde já eu agradeço a todos, o meu muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Não se esqueça de se inscrever no canal, dê um joinha, ative o sininho para receber as notificações e deixe lá nos comentários o que vocês acharam. Gente, os ingredientes estão todos na descrição, tá bom? Se vocês puderem assistir o vídeo todo para ajudar o canal, eu fico muito agradecida. Um beijo do canal Cléo Nunes. Fiquem todos com Deus. Tchau!